Futebol, o Ipatinga conseguiu a primeira vitória no Campeonato Mineiro e diante da torcida, a equipe do Pouso Alegre não aguentou o Tigre do Vale do Aço. O gol foi marcado ainda no primeiro tempo. A partida teve um ritmo baixo. O primeiro lance de perigo foi do Pouso Alegre, aos 14 minutos do primeiro tempo. Um chute forte, Henrique Rocha finaliza de fora da área e obriga William Menezes a fazer uma boa defesa. Precisando fazer o dever de casa e sob um forte calor no Ipatingão, o Tigre foi em busca do gol. Aos 24 minutos, Vico recebeu o belo lançamento de Cleilton e foi puxado dentro da área. O árbitro expulsou o atleta pouso-alegrense e marcou o pênalti. Na cobrança, Luiz Felipe bateu e converteu para o Ipatinga. Aos 40 minutos, Adriel do Ipatinga entrou de maneira faltosa no atleta do Pouso Alegre. E após revisão do VAR, o árbitro expulsou o lateral do Tigre. O treinador Carlos Pimentel fez duas substituições ainda no primeiro tempo, que terminou de 1 a 0 para o Tigrão. A partida no segundo tempo teve um ritmo bem lento dos dois lados, com o jogo bastante picotado em vários momentos. Aos 11 minutos, Vico arriscou de longe e assustou o goleiro da equipe adversária. Aos 25 minutos, mais uma expulsão no jogo. Chester, do Pouso Alegre, entrou forte no atacante Cezinha e foi expulso. Aos 31 minutos, a melhor oportunidade do Ipatinga no jogo. Após cobrança de escanteio, a bola chegou até o zagueiro Juan, livre e de frente para o gol. O camisa 3 cabeceou no canto, mas o goleiro do Pouso Alegre defendeu. Aos 44 minutos, um susto. Após cruzamento pela direita, o atacante do Pouso Alegre bateu com categoria e a bola acertou travessão do goleiro William. O time visitante ainda tentou buscar o empate nos minutos finais, mas o Ipatinga segurou o placar em 1 a 0. Nós trabalhamos esses 3 dias prévios, né, em cima de uma concepção de ideia de jogo daquilo que o Pouso Alegre viria. Houve também, e já sabendo por parte deles, uma mudança repentina para 3 zagueiros, não é? Eles colocaram, talvez vendo o jogo do América, né, que nós sofremos a derrota, eles tentaram espelhar a estrutura do América. E nós, logicamente, perdemos uma situação que nos era muito cara, que era colocar 5 jogadores nos corredores ofensivos para trabalhar zonas de dúvida, que nós chamamos, ter superioridade, mas o jogo acabou ficando espelhado, né? Então, quando isso acontece, você acaba tendo um jogo mais travado, mais truncado, Pouso Alegre dando a bola para a gente, né? Felizmente, num lance ali de ruptura, nós conseguimos a penalidade, convertemos em gol, e aí você passa a administrar o jogo e ter as suas chances sendo criadas de maneira concreta, né? Em número de chances criadas, eu acho que eu arrisco dizer até, né, eu tenho que rever scout, ainda não deu tempo disso, que o Ipatinga até teve mais chances claras de gol, mas nós não ficamos com a posse da bola no segundo tempo. E aí toda essa situação de trocas, de lesões, de câimbras, de expulsão, aí muda muito todo qualquer planejamento, né? Com a vitória, o Ipatinga pontua pela primeira vez no Campeonato Mineiro. A próxima partida do Tigre será na quarta-feira, fora de casa, contra o Vila Nova. Foco total na próxima partida, ver o que tem melhorar, ver o que tem para aprimorizar, e se Deus quiser vamos sair para fora de casa e ter o resultado positivo fora de casa também. Estamos, né, um ponto atrás aí, mas eu acredito que ganhando fora de casa, em bola tudo, é um campeonato curto, porém se a gente conseguir um resultado fora de casa, a gente tá assim na briga e tenho certeza que o Ipatinga vem forte para esse campeonato. A partida marcou a reestreia de Gerson Magrão no Ipatinga após 16 anos. Para o atleta, o Tigre não teve um bom desempenho durante o jogo contra o Pouso Alegre. Achei que não fui tão bem, não fui na média que eu acho que deveria ser, né? Foi o primeiro jogo, nesse ano eu tinha feito só jogado 45 minutos, né? Mas foi bom que venceu, né? Tivemos a maior parte do jogo com um jogador a mais, né? Tanto no primeiro tempo como no segundo, não soubemos aproveitar muito, né? Mas enfim, na situação que nós nos encontrávamos, acho que os 3 pontos é o que vale.
E a diretoria do clube divulgou o novo nome de quem vai comandar o Ipatinga, é Júnior Lopes. Ele já foi semifinalista do Campeonato Mineiro pelo Tombense, além de ter sido bicampeão mineiro temporada 18-19 com o Cruzeiro, na função de auxiliar de Mano Menezes.